E eu sei que você possivelmente se sente incapaz, se sente muito distante dessa realidade de tratar esse paciente. Mas só tem uma forma de você conseguir isso: estudar o que é para ser estudado, entender a base das disfunções de ATM, das manipulações, de como tudo funciona, que é exatamente como a gente ensina dentro do nosso treinamento, dentro da nossa metodologia Desvendando a DTM, e conseguir aplicar com as proporções indicadas para a pediatria e com as áreas a ser tratada de forma específica. E aí, com esse tipo de paciente, você começa a se tornar um expert e ser bem pago por isso. E ser bem pago por isso, tá? E aí, para quem ainda não percebeu, existe aí na moda o bruxismo infantil. Um bruxismo infantil que aí eu queria dar destaque a vocês. Existem dois pontos de conflitos no bruxismo infantil. O bruxismo infantil tem uma relação de assimetria, vamos dizer, neurofisiológica, de disfunção neurofisiológica corporal, que possivelmente exista uma disfunção de crânio associada, porque existe uma hiperexcitabilidade do simpático sem uma adaptação do parasimpático que está no crânio. Ponto 1. E outro ponto é associado com a falta de atividade física e exercícios regulares. Crianças precisam de exercícios regulares para ativar, estimular o sistema nervoso autonômico, simpático e parasimpático, mantendo em equilíbrio, dando carga autonômica neurofisiológica para estabilizar os estímulos externos agressores do estresse. E qual é o detalhe que está acontecendo agora? Crianças mais sedentárias, mais submetidas a estresses emocionais, ou seja, você não tem as estruturas simpático e parasimpático com capacidade de responder a isso e diminuindo a carga fisiológica de adaptação aos estímulos externos. E o aumento de estímulos externos e sedentarismo muito grande, além de um corpo sem condição de responder neurofisiologicamente. E aí é aí onde você pode entrar na base do tratamento, avaliando esse crânio, trazendo relaxamento, equilíbrio e interação dentro dessa perspectiva e, ao mesmo tempo, fazer as orientações adequadas para esses pais e familiares, tá? E às vezes os pais não entendem. Ah, não, mas meu filho já brinca muito. Não, a gente está falando de atividade física regular, uma natação, um futebol, uma atividade física regular para essas crianças, onde, além de retirar do estímulo agressor externo, você dá reequilíbrio dentro do sistema neurofisiológico e também você vai abordar o crânio, você vai abordar todas essas estruturas. Aí está o detalhe. Não há fatores agressores neurofisiológicos que não sejam combatidos de forma que a carga autonômica do sistema nervoso central não esteja equilibrada. Então, é muito importante isso, tá? E aí, existem 3 pontos de performance do tratamento da criança, da pediatria, do bebê, nesses pontos. O primeiro ponto, o occipital. O occipital é um ponto de performance, um ponto de análise, um ponto de integração crânio-cervical para avaliar a postura, sua ligação com o mastoide, sua ligação com o temporal, sua ligação com o ECOM e a harmonia crânio-cervical com toda essa tensão. O segundo ponto são as zonas de encontro das suturas cranianas, em principal o pitério de um lado do outro e o astério posteriormente do lado do outro. O encontro dos grandes ossos, frontal, parietal, temporal, e atrás parietal, temporal e occipital. A gente dando liberdade para essas zonas,
a tendência é que esse jogo de tensão, juntamente com o eixo principal que vem do occipital, ó, existe uma coluna craniana occipital, esfenoide, etimoide aqui na frente. Então, uma coluna craniana, onde essa disfunção desse eixo, partindo com a disfunção do occipital, pode desequilibrar todo o resto de harmonia do crânio. E é essa alteração de harmonia do crânio levando o seu paciente à disfunção importante. Então, ó, pitérion, asterion e occipital são dois pontos aí, ó, occipital, pitério e astério são os pontos de articulação. Então, eu conto como tá? Então, 1, 2, tá? E o terceiro ponto a ser avaliado são as zonas de depressão. As zonas de depressão de afundamento dentro do crânio, elas precisam ser retraídas, né? Tracionadas, precisam ser remodeladas. O que causa atenção aí, o que causa impacto aos olhos é o que menos vai ser trabalhado. Porque o que causa impacto nos olhos no paciente com assimetria craniana são as regiões mais amplas, né? De grande, diz, olha como isso aqui está pontiagudo, olha como isso aqui está grande. Não, não é aí o problema. Aqui só está grande porque aí tem mobilidade para desenvolver. Você tem que tirar a fixação das outras áreas que não estão desenvolvendo e fazendo com que isso cresça de forma harmônica. E dessa perspectiva clínica, aqui tem um travamento, então esse cresce mais, porque aqui não deixa a pressão interna fazer o crânio se desenvolver. Tá claro isso para vocês, gente? Então, ó, occipital, as zonas articulares, astério e pitério, e os afundamentos, as zonas bases de assimetria, são extremamente importantes pontos de performance do tratamento do crânio do seu paciente.